like my life is like 100% faster and just flashy. You know what I'm saying? Like everything's in my face all the time. And I made music for other people to like a therapy session, bro. I also make music talking about certain subjects because I know that I'm not the only one going. Essa história eu já contei algumas vezes. Pra ser exato, essa é a terceira vez. Quando eu fiz o documentário do Lil Peep alguns meses atrás, eu de verdade tinha esperança que aquela ia ser a última vez que eu ia fazer um vídeo sobre alguém que eu tava acompanhando e que morreu aos 21 anos de idade. Mas infelizmente eu tava errado. Há 6 meses atrás eu acordei com a notícia de que o Juice WRLD tinha morrido, meio que do nada com uma convulsão. Pois é, essa era toda a informação que a gente tinha na época. E pra ser bem sincero, de primeira, eu não queria fazer um vídeo sobre, só pra dar notícia e pronto. E eu não fiz. Afinal, a gente já tem bastante sanguessuga pra lucrar de uma forma insana com a morte de alguém aqui no YouTube. E eu também passei muito tempo pensando se ia fazer esse vídeo aqui ou não, porque eu já cheguei num certo ponto de frustração e tristeza por fazer vídeos de pessoas que são no máximo 2 anos mais velhas que eu e morrem assim. A real é que pra quem faz os vídeos, não é uma coisa muito divertida de se fazer. Lógico, eu sei que esse vídeo vai pegar views, e eu tô fazendo uma coisa importante aqui, contando essa história pra vocês. A história de um jovem que passou a maior parte da sua vida numa batalha contra vícios e doenças mentais. Um jovem que era bem inteligente, criativo e, o mais importante, não se deixava abalar por seus problemas. Um jovem que, junto a outros artistas, deu voz à sua geração nos bons e maus momentos. Essa é a história de Juice WRLD. Juice WRLD tem como verdadeiro nome Jared Rinks e nasceu em Chicago em dezembro de 1998. E esse número me faz pensar duas coisas. É impressionante tudo que ele atingiu em tão pouco tempo com sua carreira musical, só começando a levar a música a sério no início de 2018. E em segundo, me faz me sentir muito inseguro, porque quando ele morreu, ele era só 2 anos mais velho que eu, e tudo isso tá começando a parecer meio que uma tendência. Mas sem dúvida, ele fez muita coisa nesse pequeno intervalo de tempo, e pra realmente entender como ele conseguiu tudo isso, a gente vai ter que voltar pra sua infância e sua introdução no mundo da música. Juice WRLD foi criado pela sua mãe, e somente por ela, já que seu pai nunca foi tão presente assim. E indo contra as estatísticas, a mãe do Juice sempre apoiou ele, mesmo antes dele saber o que queria fazer de verdade. Porque, pode não parecer, tendo em vista todo o talento absurdo que ele tinha, mas a música nunca foi o plano A de Juice WRLD. Ele sempre foi aquela criança inteligente que tirava boas notas, mas ele sabia que a escola não era algo pra ele, e sair de lá e ir pra uma faculdade era totalmente fora de cogitação. My grades were f***ed up in high school and it was time like to, you know, for colleges to start looking at motherfuckers and I wasn't on any like sports teams or none of that. So I'm like, bro, what the f*** am I gonna do after high school? Like, you know, and I was just, I'd be sitting in my room just going crazy over this shit. And it's weird because it's not like I didn't understand this shit. Like I used to, like my ACT score was high as shit. I got like a 24 or some shit. So like I was smart as hell. I just, being in school just wasn't for me. I was literally just walking around and living my life in confusion, trying to figure out what was the next move. I mean, she's like, I don't know, one of the proudest people ever. Like, she's like been my biggest supporter and cheerleader since birth. But yeah, she's always been a strong contributor to just my success and just making sure I had a nice school to go to and food on my plate. We not always on the same page. I'm more of a free spirit, she's kind of conservative, but she's starting to see, like, she's starting to just let me be me, you know? Quando se trata da musicalidade de Juice, é algo que sempre chamou atenção, porque quando ele apareceu na cena, ele era muito diferente do resto, até mesmo diferente de quem tava dentro da sua vertente, que é o emo rap. E a história por trás disso chega até a ser engraçada.
A mãe do Juicy era muito religiosa, do tipo que te impede de fazer certas coisas. Eu acho que alguns de vocês conseguem visualizar isso. Ela não gostava muito das letras do hip hop. Bom, é até compreensível. Então ela só deixava o Juicy escutar rock, um gênero que indiscutivelmente ele passou a amar, e também influenciou ele nos seus projetos. Juicy WRLD sempre apontou suas bandas favoritas sendo Green Day, Nirvana, Panic! Disco, Black Veil Brides, Fall Out Boys e etc. E sendo essas também uma parte de sua inspiração para esse lado meio emo. I think I started exploring more music when I was in fourth grade, maybe fifth grade. I went through anything from the Beatles to like Skrillex, like literally every genre. I don't think I was too much in the country like that. But everything else, I pretty much was into it. Like heavy metal stuff to like The Devil Wears Prada, all the way back to like Fall Out Boy, or, you know, just different things. And I think I was, because when I first started recording and making music, I was rapping and I was just kind of trying to stick to just hip hop and rap or whatever, you know, whatever was hot. And then I just decided, like, that's not gonna get me anywhere. So I just took a step back and walked into this shit as being myself. E é, ouviu ele dizendo que quando ele começou a fazer música, ele era bem mais pro lado do rap? Então, esse era Juicy WRLD. Na verdade, deixa eu me corrigir. Esse era Juice the Kid quando ele começou a fazer música. E toda essa influência do rap veio porque, mesmo que Juicy WRLD só escutasse rock em casa, com o passar do tempo, seus amigos foram introduzindo ele ao rap. Então Juicy logo começou a ficar conectado com o gênero, especialmente com cantores tipo Kanye West, Future, Lil Wayne e Eminem. Ele sempre ficava nessa variação de escutar bandas de rock e vários artistas de rap que ele não podia ouvir quando ele estava em casa. Essa diversidade de influência, juntamente ao talento que Juicy tinha no piano, deu a ele a motivação e as habilidades que ele precisava para começar sua persona musical, quando ele tinha apenas 16 anos. E essa foi a época que Juicy começou a upar suas músicas no SoundCloud. Mas na mesma época que ele começou a descobrir seu talento para música, Juicy também já estava lutando contra o vício em drogas. Pois é, aos 16 anos de idade, Juicy já era totalmente viciado em drogas. Ele começou a tomar opiates no 7º ano. Opiates é um remédio derivado do ópio, que serve para amenizar a dor. É uma categoria de analgésico bem forte. E também, tempos depois, por influência da música, ele começou a tomar lean. E foi isso que ele continuou fazendo para amenizar sua dor interna. E fica tranquilo que a gente vai abordar isso mais pra frente. Once I realized that being like everybody else won't really get you anywhere, and God blesses you with certain things that you use, you know what I'm saying? Special abilities almost. Music is a way for me to relieve stress, put all my problems to the side for a second. Levou apenas 2 anos de trabalho antes que o Juicy ficasse conhecido no mundo todo. Nesse momento, ele já tinha mudado seu nome de Juicy the Kid para Juicy WRLD. E o porquê desse nome? Juice comes from the Tupac movie. It's one of my favorite movies. Also, I had the haircut because of that movie. Okay. Actually, it was a couple of reasons. It was that movie, and then Soulja Boy dropped the mixtape, Juice mixtape. I was like in sixth grade when that came out, and the song "Damn with That Lean" Part 2, it was my cut. So. E nessa época também, ele já tinha criado uma certa amizade bem próxima com Nick Mira, um produtor bem grande da cena. E essa amizade rendeu um de seus maiores hits. Então, 2 semanas depois que ele se graduou no ensino médio, em 2017, Juicy dropou o seu 4º EP, Juicy WRLD 999. Mas o seu primeiro, depois de resolver que a música já não era mais um passatempo, e sim o que ele queria realmente fazer pro resto da vida. Porém, mais importante do que o EP, era a segunda música que estava dentro dele, Lucid Dreams.
Depois de alguns meses crescendo, a música tomou poder para se tornar popular mundialmente, ganhando 6 discos de platina e atingindo mais de 1 bilhão de streams no Spotify em fevereiro de 2020. Mas o tempo passou e 2018 chegou, e Juice só continuou dropando sons e colaborando com vários artistas, até março de 2018, que foi quando ele assinou com a gravadora Interscope por 3 milhões de dólares, que é uma pilha enorme de dinheiro para uma pessoa que só tem 19 anos e que era desconhecido até alguns meses atrás. Mais uma vez provando que todo mundo reconhecia o talento e o potencial absurdo que Juice tinha. E foi a partir daí que Juice começou a trabalhar muito. O álbum Goodbye e Good Riddance foi lançado apenas 2 meses depois e veio cheio de hits e chegou no top 4 das paradas. E com músicas tipo All Girls Are The Same, Lucid Dreams e Lean With Me, o álbum já passou de 2 bilhões de streams no Spotify bem facilmente. Mas nessa mesma época, a vida de Juice e a de todo mundo no meio do hip hop deu uma estremecida com a morte de XXXTentacion, que foi assassinado com apenas 20 anos de idade, isso apenas 3 meses depois de realizar seu projeto de mais sucesso. No dia seguinte à morte de X, Juice WRLD lançou a música Legends como uma reflexão e homenagem tanto à morte de X quanto à morte de Lil Peep, e para mostrar também como ele sentia que sua geração estava amaldiçoada, tendo em vista todos os acontecimentos. I made the same night he passed away. We weren't the best of friends. We had a couple like deep conversations though. And from his point of view, all he had to offer was advice and good energy. What about your relationship with Lil Peep? I ain't even know him, but it felt like I did. Through the music? Yep, for sure. One of my influences. Mas não era de agora que Juice cantava sobre essas coisas. Sua música pegava elementos emprestados do emo, punk, grunge, hip hop e SoundCloud rap. E o mais importante, ele estava cantando sobre depressão, vícios, desilusões amorosas e morrer jovem. Mas tem um motivo para isso. I also make music talking about certain subjects because I know that I'm not the only one going through, you know, what's happening. Me talking about certain things can help somebody else through what they're going through, as well as me trying to figure it out myself. So people hear songs and want to relate to them so bad, but like when you're actually going through it and when it actually touches you personally, it's like a whole nother, you know, it's a whole nother feeling. It's kind of like comfort. E pra falar a verdade, é por isso que tantas pessoas se sentiam atraídas para a música dele. É esse tipo de sentimento que elas passam. E com todas essas tragédias acontecendo na cena do emo rap, Juice WRLD tava meio que sendo a nova esperança para esse estilo musical. E ele só começou a crescer cada vez mais. De desconhecido a mundialmente famoso em apenas meses, tava literalmente tudo indo bem na carreira dele. E parecia que ele já não tinha mais pra onde crescer. E então, have you had anyone that acknowledged you that you like, damn, they know my music? Yeah. Who has it been? Future. E então ele dropa uma mixtape colaborativa com o Future, que nas próprias palavras dele, era uma de suas maiores inspirações. A mixtape se chamava World on Drugs, e foi um ponto absurdo na carreira do Juice, e até mesmo como realização pessoal. Lembrem-se, ele literalmente estava no primeiro ano da sua carreira, e ele cresceu idolatrando o Future. Isso era literalmente algo incrível para ele. Mas sendo sincero, o produto final foi bem abaixo do que a gente estava acostumado dos projetos do Juice. Em primeiro lugar, a mixtape foi feita em 5 dias, e você consegue ver isso claramente porque a mixtape é bem repetitiva e bem genérica. Mas deixando isso de lado, tem algo bem pesado por trás de tudo isso. Uma das coisas mais sombrias sobre o álbum não tem nada a ver com as letras em si. Em vez disso, as pessoas estavam falando sobre outra coisa. The second song I've ever heard about Future is Dirty Sprite, like off the first Dirty Sprite mixtape. And that shit had me wanting to sip lean at like 11, 12 years old, bro. Yeah. So, you know, I didn't know if that was what I was really finna be doing, but... Juice WRLD estava encontrando uma de suas maiores inspirações pela primeira vez. Ele estava idealizando isso há anos, e era um grande momento para ele. Então ele finalmente tinha a oportunidade de dizer ao Future uma coisa que ele queria falar há muito tempo, nas palavras do próprio Juice. Future, você me inspirou a beber lean pela primeira vez. E o Future logicamente ficou chocado.
Ele não sabia o que dizer em relação a isso, então ele se desculpou num tom meio que de vergonha. E naquele momento, tudo isso já estava sendo coberto pela mídia. Uns meses depois, Filthy foi entrevistado pela revista barra blog Rolling Stone, e o título do artigo era "Filthy mudou o rap para uma geração, e ele não sabe como se sentir sobre isso." No artigo, o Filthy fala como as palavras do Juice afetaram ele interiormente e como ele ficou pensando nisso por muito tempo. Nas próprias palavras do Filthy, "E se eu tiver feito isso com outras pessoas? O que eu vou fazer comigo mesmo?" Bom, o segundo álbum do Juice foi lançado em março de 2019. A capa de Death Race for Love foi inspirada em Twist Metal, a série de jogos favoritas do Juice, e o álbum chegou no número 1 da Billboard. O tempo foi passando e Juice continuou dropando singles com artistas bem grandes, como All Night, uma parceria dele com o grupo BTS, Hate Me, um feat dele com a Ellie Goulding, e Bendy, feat NBA Youngboy. Juice WRLD, não ironicamente, estava no topo do mundo, tendo milhões de streams em qualquer coisa que ele lançava. Ele tinha uma certa habilidade com o freestyle, que chegou a impressionar até mesmo Eminem, mas o jeito dele cantar totalmente com a alma, misturada à estética de SoundCloud Rap, ia totalmente de encontro ao que essa geração procura, e não tinha mesmo quase nada que ele não podia fazer. Ele fazia essa junção de emo rap, emo rock, punk e hip hop, para assim criar músicas que as pessoas podiam se identificar, não só musicalmente, mas emocionalmente. Juice WRLD sempre disse que escrevia as experiências que ele teve na vida, e o jeito que ele expressava sua dor e vulnerabilidade em suas músicas estava ensinando muita coisa para essa nova geração que a gente tá. Ele nunca sentiu medo de mostrar quem ele realmente era. Technically speaking, as far as like everybody, they think the definition of a real nigga is somebody that's just tough. That's actually criminal. Savage. Or something. Not somebody that's taking care of all their responsibilities. Right. Not somebody that don't tell a lie, that don't, you know what I'm saying? It's all that treats people with respect. Yeah, exactly. It's all fucked up. It's all mixed up. Do you talk to your friends about things that you're going through, or is it more expressed in your music? It depends. I mean, I'm most definitely not afraid to speak my mind. So like, if I know that person has went through the same thing, then I may come to that person like, yo, what did you do in this situation? Because I'm going through this. So like, it all depends. Sometimes I just leave it in the music though. When I release it, it'd be people hitting me up like, what, you went through this? I went through this, bro. I'm praying for, you know what I'm saying? Whatever the case. I would tell myself to stay as far away from drugs as possible. Bom, em 8 de dezembro de 2019, Juice estava em um voo indo do aeroporto de Chicago para Los Angeles. E enquanto ele estava embarcando no jato particular, o piloto viu que Juice e seu grupo estavam carregando armas e uma grande quantidade de drogas com eles. O piloto avisou para a polícia enquanto eles ainda estavam no voo. E quando eles chegaram no aeroporto, um grupo de policiais já estavam lá esperando eles desembarcarem para procurar evidências e etc. Durante todo aquele caos, Juice engoliu vários comprimidos e tentou esconder de todo jeito as outras evidências que poderiam levar ele preso. A alta dose de remédios que ele ingeriu começou a causar convulsões nele. Os médicos foram tentando administrar as convulsões no caminho, porém Juice WRLD foi dado como morto pouco tempo depois de chegar no hospital. Sua autópsia revelou que ele morreu por causa do alto nível de tóxicos no seu corpo, como oxodona, codeína e Percocet. E depois disso, vieram as notícias, e de primeira, eu acho que as pessoas não estavam entendendo mais o que estava acontecendo, e não se chocaram tanto assim. Claro que a maioria ficou surpresa, inclusive eu sou uma dessas pessoas, mas eu não acho que isso chocou tanto as pessoas como realmente deveria chocar. E de verdade, isso é um problema. Porque não é como se Juice WRLD não fosse impactante e importante o suficiente. Muito pelo contrário, com bilhões de streams, ele se tornou um dos artistas mais famosos que morreu nos últimos anos. E com o potencial que ele tinha, eu tenho certeza que ele só ia crescer cada vez mais. Ele estava totalmente imerso nessa fórmula de SoundCloud de tratar sua fanbase de uma maneira muito próxima, até mesmo num certo nível de amizade, como outros artistas faziam, tipo X e o Lil Peep. Jared Rinks era um verdadeiro artista do underground, que chegou no mainstream de uma maneira absurdamente rápida. E eu nem preciso ir muito longe para dizer que ele parecia muito mais confortável colaborando com artistas do pop, tipo Ellie Goulding e Halsey, do que com artistas do rap, tipo Filthy. Ele era um popstar lá no fundo, e o mais importante, ele era só uma pessoa normal, tipo eu e você. Ele assistia animes, escutava bandas de rock bem padrões, e lia livros bem comuns, tipo Percy Jackson e Harry
Harry Potter, mas como eu disse, não é a primeira vez que eu tô contando essa história, e não é como se ele quisesse acabar dessa forma. Ele tava com muitas drogas no avião, sim, porque ele pretendia usar, mas não porque ele gostava daquilo, e sim porque ele já tinha entrado nesse mundo desde os seus 11 anos de idade. Ele já tava dependente daquilo há muitos anos, e mesmo assim, ele tava tentando lutar contra os vícios. Yeah, I mean, like, even when I make songs about, like, that have, like, drug references and stuff, I don't... At least I try not to, like, make it completely a positive, like, connotation about it, because realistically, doing drugs, you'll die. Like, you'll over, your resistance to get high, you overdose and you over it. So, like, I kind of play on that a lot because that's the reality of it. It's not all just fantasy, all we finna get high. Juice WRLD estava cantando sua vida, seus demônios internos, seus vícios, e mostrando como realmente era, porque ele sabia o que isso faz com as pessoas, e não queria que as pessoas entrassem nesse caminho tendo ele como referência, assim como aconteceu com ele quando ele ainda era uma criança. Ele sabia que podia morrer por causa das drogas, e ele queria largar elas. Infelizmente, só não deu tempo. E de verdade, eu não espero que você saia triste desse vídeo ou alguma coisa do tipo. Eu espero que você tenha aprendido alguma coisa aqui. Conversar sobre assuntos como drogas, vícios e saúde mental é totalmente importante em qualquer tipo de ambiente. Eu acho que todo mundo já percebeu que é por isso que eu luto. Quando tudo isso se tornar algo comum e não mais um tabu, aí sim eu acho que eu nunca mais vou precisar fazer vídeos como esse. Mas até lá, eu não vou parar. Porque por trás de todas as tragédias que a gente teve que lidar nesses últimos anos dentro da cena, sempre tem alguém que vai escutar e levar algo positivo disso, que vai fazer ela levar a vida de algum jeito melhor. Juice WRLD se foi, mas ele se tornou uma lenda, e eu espero de verdade que daqui pra frente, pra tu se tornar uma lenda, você não precise mais morrer com 21. Before I get up out of here, I want to tell you that you can do anything you put your mind to, period. As long as you work hard, give it your all, and don't listen to what anybody got to say, it's your world, you can do what you want, bro. Period. Always remember that. I love every single last one of y'all. Everybody get home safe. Gang, gang. Bom, meu nome é Vitruviano e esse foi mais um vídeo do meu canal. Seu like e sua inscrição me ajuda de verdade. E se você puder comentar alguma coisa, também vai me ajudar muito. E tá vendo esse link fixado aí no comentário? Bom, é da música que vai aparecer daqui a pouco aqui no fim. E se você puder ir lá e apoiar o trabalho do cara e dizer que veio por mim, você vai estar tanto apoiando ele como artista independente, mas também vai estar me apoiando a manter o canal e a fazer mais vídeos. Bom, é isso. Muito obrigado a você que me escutou até aqui. E até a próxima. Ela gosta de pisar, a gente se diverte quanto faz ela gritar. Ela sentou no colo e disse vai devagar, assim é mais gostoso, nem dá tempo de pensar. Depois ficou nervosa, já falou em namorar, não quero nada disso. Você que quer e não quer falar, tô com Colômbia na gaveta, vai querer experimentar. Cê pode vir sem disfarçar, hoje eu te deixo excitado e cê confunde com amor. Só que qual homem é que tu sente quando eu seguro o pescoço?